janela pra orar, pra manter minha visão. Fiz na minha casa um altar, um abrigo de comunhão. Voltado pra ti estou, mesmo distante de Jerusalém. Ter a janela aberta e acreditar que de ti a resposta vem. Socorre-me, não te respondi, mas ouvi sua oração. Meu silêncio também é sinal, meus guerreiros estavam em ação. Luiz Ares, o mal tentou bloquear a minha provisão. Mesmo que pareça que demore, filho, estou em ação. A couve é um cenário.